Desafio. Tente acertar de qual filme é a frase antes que o tempo acabe. Apenas 10 frases. Ao infinito e além! Eu sou o rei do mundo! Com grandes poderes, vêm grandes responsabilidades. Hasta la vista, baby. Pede pra sair! Pede pra sair! Olá, Michael. Eu quero jogar um jogo. Jogo Life. Agora lembre. Precioso. Eu vejo gente morta. Eu sou seu pai.